Fala galera, beleza? Aqui na Le Mans para mais um Ranking Auto Super. Hoje com meu parceiro, na verdade o nosso parceiraço, o Inter. Trouxe o Civic SI dele aí, cara, para passar no rolo. Bom, sem delongas, cara, um monstro de nada mais nada menos que 493 cavalos na roda. 45 kg de torque, é um Honda, né? Além de, apesar de tudo. Cara, tá aqui, primeira posição no ranking, cara, monstro na rua. Winter, conta um pouco pra gente aí, cara, pra galera, o que que tem nesse carro, cara. Pô, legal, Lucas, o projeto é um carro bacana, tem pistão, biela, forjado, turbina Precision, cat tank, o carro tem válvula bypass pra escapamento, demais, tudo coilover, D2, freio. O que tem de melhor tá aí. O que tem de melhor tá aí, o carro é um projetinho muito bem montado, e é aquela história, né, rondinha você sabe, pouquinha pressão, vem potência demais, pouca dor de cabeça, giro carro pra gostoso caceta, de cara, acelerar. 8.800 é isso, tá? É isso aí, tá? Em 8.800, carro liso, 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 você consegue usar ele até no dia a dia e acelera bacana. Tô bem feliz com o carro, bem feliz, cara, com o resultado, legal. Uma coisa que chamou muito a atenção da gente, que foi a pouca pressão utilizada, cara. São quantos PSIs? São 16 PSIs. Subiu 16 aqui no rolo hoje? Eu acredito que posso ter vindo um pouco menos, vamos ter que olhar no datalog do Honda. Legal. Porque no rolo acaba vindo um pouco menos do que vem na rua. Nossa, mas senhora, na cara, rua ele tá vindo 16 PSI. Surreal, cara. Bom, tá aí, Lobo em pele de cordeiro. Todo mundo já esperava uma coisa bacana de um Civic SI Turbo. E não ficou pra trás, cara. Tá aqui ocupando a primeira posição. Vamos ver se chega alguém, cara, difícil pra desbancar isso daqui, cara. Mas nada mais, nada menos que 493 cavalos na roda, despejados aí na rua diariamente. Carro daily driven. Dirigido todos os dias. Então, parabéns, cara. Valeu, obrigado, animal. Lucas. Valeu, galera. Valeu, abração, pessoal. Até valeu. A próxima. Tchau, tchau.